Olá pessoas, tudo bem com vocês? Começando mais um vlog nesse canal. E hoje, gente, olha só, acabei de acordar. Agora vou tomar meu cafezinho e vou mostrar um pouquinho aí do meu dia para vocês. Então, vamos lá? Bom, gente, então já estou aqui tomando meu cafezinho e comendo uma torradinha. Delícia! Bom, gente, estou aqui então aproveitando um pouco esse solzinho, que tá mara, delicioso. Vou ler um pouquinho, estou lendo, olha só, 50 tons mais escuros. Puros, né? Eu tô ali, ó, já no meio, mais ou menos, metade. Eu já tinha lido, né, a trilogia dos 50 tons. Pera aí que tem avião passando. Ah, avião tem que passar bem agora, né? É assim mesmo. Então, eu já tinha lido a trilogia, né, de 50 tons, bem lá quando estourou, né, e tudo mais. Mas já faz muito tempo que eu li, eu tava vendo ali na minha coleção algum livro para ler e deu vontade de ler 50 tons, né? Então, estou aí relembrando, né? Então, vou dar uma lidinha aqui um pouquinho agora. Gente, então agora eu vou compartilhar aqui um suco que eu estou amando no momento, que se chama Pink Lemonade, que nada mais é limão com morango. Não sei se vocês já fizeram essa misturinha, mas olha, ela é deliciosa. Então vou mostrar aqui para vocês como eu faço, tá bom? Então olha só, vou espremer aqui o suco de um limão. E vou colocar moranguinhos que são daqui de casa. Então, vou colocar vários moranguinhos. E agora, água. E vou colocar açúcar também. Agora é só bater. Bom, olha só, então ele fica assim, ó, meio rosinha. E, gente, façam porque é muito, muito bom. Gente, olha só, queria mostrar pra vocês esse. É tipo um álbum, né? Um álbum de moedas do Plano Real, né? Então vai desde 94 até 2024. E o meu pai, ele sempre gostou de colecionar moedas, né? Então olha só. As mais difíceis de encontrar são as mais antigas, né? Olha só. Então desde 94, ó. Daí aqui temos dos anos 2000. Tem alguns já estão completinhos, né? Tipo esse daqui de 2010 já tem todas. Temos aqui também, tá bem preenchidinho aqui. Ó, de 2020 também já completamos. Desse ano ainda não tem nenhuma. E aqui são aquela edição especial, né, dos Jogos Olímpicos do Rio. Ó, ainda faltam algumas, mas é bem legal, né, esse álbum. Toda vez que a gente ganha moedinha, a gente corre aqui para ver se tem alguma. Bom, gente, vocês piscaram
E já é outro dia. Bom, vou aproveitar para vlogar hoje também, porque nós vamos num restaurante aqui de Curitiba, né? Que ele é um buffet all inclusive, né? Então, tipo, tem buffet de pizza, batata frita, mac and cheese, salada, sobremesa, bebida também à vontade, né? Refrigerante, água, sorvete, né? Que você pode pegar ali na maquininha. Então, nós vamos lá tudo por um preço, né, de 45 por pessoa. Então, vamos lá conhecer. Vou levar vocês junto com a gente, né, para mostrar um pouquinho e depois eu digo se vale a pena ou não para vocês, tá bom? Então, vamos lá. Bom, gente, então já estou pronta. Fiz uma makezinha básica aqui. E vou mostrar aqui o look para vocês, né? Então, eu estou com essa calça aqui que é de couro eco. Ó, ela é assim. Ela é tipo um verde militar, né? Estou de sandália nos pés. Estou com essa camisetinha aqui da Levis. E esse, posso dizer, poncho ou capa, não sei. Esse daqui é da Renner. Ela é bem quentinha, bem gostosinha. Então, esse é o lookzinho. Bom, gente, já voltamos. Nossa senhora, comi demais. Meu Deus do céu. Mas assim, acho que vale a pena, né? Porque lá tem o buffet, né? Cheio lá de pizza, né? Vários sabores de pizza. Tem frango a passarinho, batata, mac and cheese, pizza doce, o sorvete, você serve à vontade, refrigerante também. Daí tudo por R$ 45. Então acho que compensa. Ai, agora bate aquela tristeza, né? Depois de comer tanto. Bateu um sono também, mas aí não consigo dormir de barriga cheia, né? Vou dar uma horinha, fazer umas coisas e depois dormir. Então é isso. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo, né? Se você gostou, deixa seu like. Compartilhe ele com seus amigos, com a sua família. Não se esqueça também de se inscrever aqui no canal para sempre ficar ligadinho quando eu passar vídeo novo por aqui. E também não deixe de me seguir lá no Instagram, que é @cintia.yokoyama, tá bom? Então, um beijão e até a próxima. Tchau, tchau!